Olá, sejam bem-vindos. Nós estamos começando mais uma edição do Estação Cultura, uma produção local da TVE aqui do Rio Grande do Sul. No programa de hoje nós temos artes visuais, música, mas o nosso destaque hoje será especialmente para o teatro. E começamos com dois convidados aqui para falar de propostas distintas, que são o professor Pedro Fernandes, do Tablado Andaluz, e também o Ricardo Zigomati. Começamos pelo Ricardo, né, Ricardo? Tudo bom? Tudo bom. Porque ele vai falar com a gente sobre o Teatro Sarcástico, né? Uhum. Que nesse semestre oferece 4 laboratórios artísticos, é isso? Então, a gente está aí fazendo 10 anos de pedagogia, né? Teatral, e a gente lançou, na verdade, 7, mas 3 já foram. E agora, dia 5 de agosto, começa um de direção cênica com Daniel Colim, que eu acho que é um curso bem... que falta, assim, aqui em Porto Alegre, assim, porque além da faculdade, claro, a gente não tem cursos com os diretores de Porto Alegre, então é bem bacana a gente ter essa experiência, essa troca. Os outros dois são o semestre todo, que é o de montagem que a gente tem, que é terças e quintas à noite, que a gente vai... a proposta é antropofagia tropical, que é brincar com essa... com esses movimentos aí, montar um espetáculo em cima desses movimentos. Os outros dois é um de teatro livre, para quem nunca fez teatro, quiser experimentar e ver como é que é, a gente tem um horário super bacana ali das 11 até 1 da tarde, no sábado, e depois uma outra vertente do grupo, que é a performance arte, que a gente vai estar com processos performativos, que daí é mais quem quer trabalhar a performance, a linguagem autoral do ator, enfim, a gente vai estar fazendo também. Bom, é bem amplo, né? E a gente sabe que tem uma faixa de público, tirando aí os iniciantes, né? Tirando os iniciantes. Qual é o público, assim? Quem é que pode participar? Ah, acho que a partir de 16 anos, a gente tem, assim, dos 16 aos 80, é muito diversificado. Sempre pré-requisitos. Sempre requisitos, assim, e valores bem acessíveis, assim, também. Então, quem quiser saber mais, entra no nosso blog lá, que tem todas as informações direitinho. Legal. Além do Daniel Colim, quem mais está ministrando? Eu, Ricardo Domático, e a Guadalupe Casal, que são os 3 integrantes do grupo, né? Uhum. Legal. Como é que se dá a dinâmica, assim, desses laboratórios? Tem de curta e tem de longa duração, uhum, né? Como é que é a dinâmica deles? Então, esse, o de direção cênica, ele é 2 dias, bem rapidinho. E esses outros, eles são processos de espetáculo mesmo. O que a gente fala, assim, não tem nada diferenciado. O que a gente traz de, tipo assim, técnicas, enfim, o que a gente traz é a linguagem do grupo que a gente construiu nesses 13 anos. E a gente meio que compartilha com os alunos também e traz experiências deles, enfim. E o de montagem é montar um espetáculo mesmo. A gente traz todo o processo de trazer... como é a montagem, figurino, todo mundo participa. Deve ter uma apresentação lá no final. Sim, tem uma apresentação no final. Todos meio que tem, porque a gente acha que também faz parte da pedagogia teatral apresentar, né? Uhum. Mostrar para o público o que foi feito. Agora, os outros dois, eles são bem livres, assim, enquanto... no final pode ser uma montagem ou pode ser também um... O de performance pode ser vídeos performances, enfim, a gente vai Legal. Criando junto, assim, com os alunos. Legal, Ricardo. Então, para lembrar aí para o público, teatrosarcástico.blogspot.com e o e-mail labsarcástico@gmail.com, porque os selecionados vão ser divulgados através do blog e também na página do Facebook, uhum, né? Então, o pessoal tem que ficar ligado mesmo. Tem que ficar ligado. Te agradeço, então, Ricardo. Tá muito obrigada. Agora eu vou falar com o Pedro, né, Pedro? Tudo bom? Tudo bem. O professor Pedro Fernandes, melhor falando, né, que vem aqui nos contar detalhes do Tablado Andaluz Experience, que acontece aqui em Porto Alegre, deve começar já na próxima segunda-feira, né, Sim, Pedro? Sim, na segunda-feira, tudo bem. Segunda edição do Tablado Andaluz Experience, que é bem parecido com a proposta do Ricardo de teatro. É um laboratório também com várias aulas em todos os aspectos do flamenco, né, não só na dança, que é o que... normalmente as pessoas conhecem mais, mas na guitarra flamenca, no cante flamenco, no carrom. Tem aulas com o Giovanni Capelletti, com o Gustavo Rosa, com o Léo Dias também, que é do TEP. E tudo trabalhando em cima da dinâmica do tablau, do que é um tablau, né? Que o flamenco pode se aplicar, assim como o balé e os repertórios, né? Que tem seu repertório já pré-estabelecido.
ele pode se aplicar também no improviso como uma jam session. E isso que é de verdade o tablau, né? É o improviso, é tu te encontrar e desfrutar e compartilhar do flamenco com o que tu tem ali no momento para mostrar, né? Sem uma Sim, pré... A gente tá vendo umas uma imagens. Pré-produção. Aí? É, esse é lá no tablado, um fim de semana que eu tava dançando, que filmaram casualmente, e bem assim que acontece, bem descontraído. E o curso é todo bem descontraído também, tem vários horários, são 3 horas de aula por dia, toda semana, né, de segunda a sábado. Uhum. E no sábado os alunos têm a oportunidade justamente de botar a prova e experimentar o seu próprio baile no improviso ali. E ver como é que se salva, como é que se sente, né? Nessa dinâmica diferente do tablado. Legal. Tem algum tipo de seleção, assim, ou é livre para o pessoal participar? Não, nós temos pacotes da aula da semana inteira, né? Tem pacotes de aula avulsa, se quiser algum assunto específico, só guitarra, só cante, né? Mas o intuito é juntar todos, seja bailarino, seja guitarrista, seja cantaor, porque a gente acredita que um cantaor que entenda de guitarra e de baile é um cantaor melhor, assim como um bailarino que entende de cante e de guitarra também é um bailarino melhor. É para isso que serve mais, para a gente conseguir se comunicar em todas as áreas do flamenco. Legal. Vamos especificar os workshops, então, é baile, canto? Baile, cante, guitarra, palma, cajón, estrutura, montagem, é tudo que tem de técnica, de ferramenta para te montar o teu baile de improviso. Perfeito. E a convidada internacional? A Miriam Galeano, que é a nossa bailarina convidada do Paraguai. Ela é casada com um guitarrista também, é muito envolvida com todos os aspectos do flamenco. Ela tem um tablau também em Curitiba, né, que ela está erradicada no Brasil já faz algum tempo. Uhum. E ela tem esse trabalho também nos tablaus, não só aqui do Brasil, mas como fora do Brasil. Já foi para o México, Japão, Espanha, Buenos Aires. Ela é bem, bem experimentada, tem muita experiência para trocar com a gente e vai ser nossa convidada especial dessa edição. Tá certo. Obrigada, Pedro. Imagina, fica aí o convite então para o público, lembrando que o tablado fica na Venâncio Aires, 556, telefone 3311-0336. A gente vai para um breve intervalo, já já voltamos. E voltamos para falar agora do espetáculo Doroteia. É muita honra aqui que a gente recebe o diretor Jorge Farjala e as atrizes Rosa Maria Murtinho e Maureen Miranda. É um prazer recebê-los. Prazer. Tudo bom? Obrigado. Sejam bem-vindos a Porto Alegre e ao Estação Cultura. Obrigada. Bom, além da Rosa Maria, né, está comemorando 60 anos de carreira, né? Ela encabeça um elenco aí de mais de 10 atores em cena, são né? São 12 ao todo. É isso, né, Rosa Maria? Boa tarde. Boa tarde. Com um pouco de... Nem gripe de... Bronquite? Bronquite, mas sobrevivendo. Tá forte aí, para o nosso frio, enfrentar o nosso frio aqui. É, ontem estava muito frio, que eu cheguei ontem. Nossa Senhora, meu Deus do céu. Chegou numa época difícil aqui, até a gente tá difícil até para a gente. Rosa Maria, fala então um pouquinho do teu papel. Tu é a protagonista e é a vilã, né? Dona Flávia. Tá sendo muito difícil ficar feia, hein? Porque eu soube que tem uma preparação aí... Uma maquiagem super especial. Não é difícil, não. Eu vou com umas coisinhas assim, pronto. Então já tô... Quanto tempo de preparação? Antigamente era uma hora, né? Agora, quando eu tô deixando o cabelo branco... Especialmente aí, pro fica espetáculo. Menos tempo agora. Agora fica menos tempo. Porque eu deixando o cabelo branco dá... diminui um pouquinho. Porque o cabelo é todo branco. Todo branco. Tem uma tinta especial, tem toda uma caracterização envolvida. É um espetáculo. Ela fica praticamente irreconhecível, sim, né? Sim. É. Isso foi uma ideia tua mesmo ou foi uma ideia dela, Jorge? Não. Porque... Na verdade, foi uma conjunção astral. Ele aí, já tinha ideia, a gente tinha visto o filme da... A referência foi Meryl Streep, a Camisa da Floresta. Né? Olha lá, a gente está vendo a imagem aí da Dona Flávia. Esse cabelo mesmo, é porque, na verdade, são 3 moiras, né? Essas 3 erinhas ferozes que vivem encerradas nessa floresta, onde nada cresce. O cenário do Zé Dias são 4 árvores que convergem os galhos para dentro dessa casa, que não tem quartos, não tem sala, só tem sala, não tem móveis, porque elas não podem dormir para não sonhar com um homem. Então, veio de encontro... E o cenário é todo como a gente estreou no Rio. Sim, é rigorosamente igual. A gente trouxe
todo o Senado, que foi estreia. E fazer, porque quando houve, aconteceu a montagem, a gente fez a montagem para acontecer numa arena. Uhum. A minha concepção era para que acontecesse numa arena. Então, aqui, como nas outras cidades que a gente vai que não tem arena, a gente leva 100 espectadores para o palco para dar justamente esse sentido, esse clima da arena. Né? É. Uhum. Onde os homens também circulam. Porque na obra do Nelson Rodrigues, essa obra são só 6 mulheres, 6 atrizes. Imagina, ele escreveu essa obra em 1949, um homem falando sobre mulheres. E aí, na minha encenação, eu trago 6 homens que contrabalanceiam esse elenco feminino para falar também da essência desse masculino que sujiga essas mulheres, principalmente Dona Flávia e Doroteia. E a personagem da Maura. Isso que eu ia perguntar, Maureen. Da Maura. Que eu faço as das dores, filha da Dona Flávia, que é uma Nath morta. Uhum. E tem. Então, o Nelson Rodrigues já foi uma pessoa. É um autor muito. Talvez seja o nosso melhor autor, né? Então ele já pensava no Teatro do Absurdo na década de 40. Quando o Ionesco começou o Teatro do Absurdo. Exatamente. Ele antecede, na década de 50, né? Com a cantora Careca, uhum. A Lição. Então, ele já tinha esse Teatro de Absurdo. E a peça passou na censura porque ele botou um pseudônimo. Senão, não tinha passado. E é porque a Doroteia, a Rosa coloca isso muito bem, porque a Doroteia em si, o texto, é um texto absurdo. Surreal. É uma obra dentro do contexto do Teatro do Absurdo. É. Você veja bem, ela é horrorosa, ela e as outras duas primas, a Maura Camilita. Elas se orgulham de ser feias. Elas são feias, uhum. E elas esperam, elas recebem essa mulher Doroteia, que é linda, que é Letícia Spiller. Maura e Carmelita, Alexia faz a Maura e Carmelita, Jaqueline Farias. E o que acontece? Essa filha Nath morta, essas mulheres da família, elas precisam, na noite do casamento, elas têm a náusea, porque elas têm horror a homem. Elas não veem homem, os homens são invisíveis. E aí, ela que nasceu morta, da filha da Dona Flávia, ela nasceu de 5 meses e morta e está à espera da náusea no dia do casamento. Ou seja, a Dona Assunta da Badia, que é a vizinha... Que é a Dida Cameiro. Dida, ela leva um par de botinas para casar com a das dores para ela ter a náusea. Quer dizer, a gente contracena com a botina. E o mais interessante é que o próprio Nelson Rodrigues escreveu como farsa e irresponsável. Então, é muito engraçado. Mas, assim, o texto é de 1949, isso. Né? Mas não pode ser mais atual, porque fala sobre hipocrisia, mentira, enganação, inveja. Tem beleza, coisa mais parecida beleza, com o Brasil efêmera. Do que isso agora? Uhum. É. E elas, além disso, o que mais tu considera, Jorge, assim, de contemporâneo? O que mais... Tem os Homens Jarro, né? Tu pode contar pra gente também, que é uma jarro, inovação. Os Homens Jarro, até me ajuda aí, porque... É uma metáfora desse masculino. Não, mas não é nesse sentido. Eu preciso dar crédito ao meu elenco masculino. Isso. Também, mas, tipo, os jarros, porque na obra do Nelson, o símbolo do jarro, ele aparece toda vez que a personagem da Doroteia tem desejo sexual. Uhum. Então aparece um jarro, porque ela se lava cada vez que ela tem uma relação sexual. É, não ela tinha se lava. Não tinha chuveirinho, né? É. Então é um jarro para as prostitutas de antigamente. Usavam. E aí o que acontece? Dentro da minha concepção, eu trago esses 6 homens que simbolizam os homens que passaram pela vida da Doroteia, dessa personagem, e que estão ali... afrontando essas mulheres incitando, todas. Né, essas mulheres. E mais ou menos, e podendo ficar um pouco mais conciso, é isso. É isso, são 3 mulheres viúvas que fazem questão de serem feias, moram numa casa, não dormem, não tem cama para não ter sonhos, para não se perder nos sonhos. Uhum. E são 3 primas, a mais velha e a mais feia sou eu, uhum. A matriarca. E tem a prima mais jovem, que é a Doroteia, uhum. Que se desgarrou que é de casa porque é virou prostituta, mas teve um filho. Uhum. E esse filho morreu, então ela se arrepende de tudo que ela fez e pede para voltar àquela casa. Isso. Uhum. Mas ela não pode voltar àquela casa sendo uma mulher linda, trazendo o homem daquele jeito. Então ela pede para ficar na casa e eu dou um conselho, que eu não vou dizer agora para o pessoal. Uhum. E é o teatro assistir, gente. É o teatro também, que eu dou um conselho para ela se tornar feia, como todas as pessoas, como todas as primas, uhum. E fazer parte daquela família. Perfeito. Só encerrando, então, Maureen, tu tem como falar pra gente o restante do elenco? Sim, as mulheres são eu, Maureen Miranda, Rosa Maria Murtinho, Letícia Spiller, Alexia Deschamps, Jaque Farias,
e Dida Camaro. Camero. Aí vem os Homens Jarro. Que tem música ao vivo, o espetáculo. É. Imperdível. E a direção musical do meu querido amigo e irmão, filho de Rosa, que é o João Paulo Mendonça. Olha só. E que não vi porque o Peru Maia. Os Jarros são... Me ajuda que eu tô... Neco Yaros, Pablo Vares, Daniel... Martins, do Machado... Do Machado, Samuel Melo. Quem mais? Falta um. Falta um. Falta um, são seis. Samuel. O público vai lá, o Fernando Gajo, lembrou? Que toca a maravilha. É. Bom, e são, eles são músicos. É, eles executam então, ao vivo até. Tem alguma coisa, não é um musical. É um mas coro. Tem, é, tem uma cantoria, uma eles fazem dança, os jarros, tocam a música ao vivo, tudo, toda criada pelo João Paulo. Maravilha. Junto com eles também. Junto com eles também. Uma criação coletiva. Bom, gente, fica o convite, então, aí, imperdível, esse grande elenco, sexta e sábado, 9 da noite, no domingo, 6 da tarde, Teatro São Pedro. Muito obrigada, foi uma honra receber eu vocês aqui. Eu peço que todos os meus amigos aqui de Porto Alegre, que eu tenho muitos amigos aqui, entende, meus grandes amigos, minha dermatologista é daqui, a Doris Axel, entende, eu peço que todos vão assistir. Porque eu estou tentando descansar durante o dia, para de noite fazer, conseguir, né? Fazer. Então e não essa vai dar vem comemorar com a gente, né? Porque são 60 anos de carreira dessa diva do teatro, do cinema e da televisão brasileira. A gente precisa ver esse monstro que é a Rosa Maria Murtinho. Que é um aprendizado para gente. Se desconstruindo no palco. Exatamente. Maravilha. Obrigada. Obrigada a você. Da Delicadeza como Última Casa da Revolta é o título da exposição em cartaz até o final do mês na Galeria Ecarta. A mostra reúne a produção recente da artista visual Ariane Oliveira. Graduada em Direito, Ariane Oliveira é acadêmica do curso de Artes Visuais da Universidade Federal do Rio Grande do Sul. Seu projeto foi selecionado pelo edital 2017 da Galeria Ecarta. Eu tentei me adaptar a uma macropolítica de estar no, mesmo fazendo pelo processo, né, de estar no judiciário, tentando agir politicamente também. Mas eu achei muito violento, assim, achei um embate muito forte que não estava cabendo no meu corpo. E nas artes eu sinto que é uma política que cabe para mim, assim, que é um cuidado que eu posso levar para mais pessoas também. Então, eu tenho falado muito em agenciamentos coletivos de cura, assim. De buscar estar, a partir do meu fazer, suscitando questões e que as pessoas possam falar sobre isso também, possam falar sobre suas fragilidades, sobre suas questões. São disparadores de fala, assim, dispositivos que eu vou usando, vou trazendo ferramentas para falar sobre questões muito delicadas, muito densas também. Para falar de questões densas como machismo ou fronteiras, a artista transformou o espaço expositivo em um espaço de acolhimento e propõe ao espectador a ideia de visita a uma casa. Que trabalho você está apresentando aqui? Bom, são trabalhos que eu estou fazendo desde 2014 e eles seguem uma linha afetiva, assim, de trabalhar com a ideia da questão da mulher, mas também com outras questões como fronteira, deriva, sobre cartografia dos afetos também, de questões que vão surgindo na minha pesquisa, assim, que vão me atravessando e que eu decidi organizar dessa forma para esse lugar, assim, para esse espaço. Você trabalha com diversas técnicas. Isso. Tem desde aquarela, também tinta acrílica, cerâmica e bordado. E também porque eu entendo que meu fazer ele é bastante contemporâneo, assim, de as técnicas vão surgindo para mim e aí eu vou usando elas para dizer algumas coisas, né? E também eu busco esse fazer, que é um fazer feminino, assim, né? Que pode também ser renegado, assim, ser mal visto, não, como uma arte menor, uma artesania. E eu trago isso para o meu trabalho, mas de uma maneira questionadora, assim, né? De como uma coisa simples, um fazer que às vezes não é nem considerado arte, pode ser sim arte e está aí sendo usado para também contestar, assim, diversas questões do sistema da arte também.
a Casa de Cultura Mário Quintana vai receber uma apresentação única que tem o espetáculo Diversos Corpos Dançantes, com direção geral de Carla Vendramin. Para nos dar mais informações sobre essa proposta de trabalho, está aqui conosco o Gessé Oliveira, que é diretor da Casa de Cultura. Oi, Gessé, tudo bom? Oi, tudo bem. Qual é a data da apresentação? O Diversos Corpos Cantante é na quinta-feira, mas ele integra uma programação que é bastante complexa, que é dentro de um projeto chamado Cenas Diversas, que está na sua terceira edição. A primeira edição, que aconteceu em março, era a cena negra, depois em maio teve a cena LGBT e agora acontece a cena acessível, né? Então é um micro festival, não é? Com três espetáculos diferentes que abordam o tema, a questão da acessibilidade, né? Mas não a acessibilidade somente na perspectiva tradicional que às vezes a gente tem, de coloca um espetáculo convencional, sim, com audiodescrição ou libras. Não, mas é pessoas que estão pensando um espetáculo para público não ouvinte ou inserindo dentro do seu elenco, uhum, pessoas com limitações de movimento, etc, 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 né? Uhum. Então, assim, eu trouxe uma copiazinha uma aqui. Uma colinha. Né? Só para dizer. Então, assim, no dia 25, na terça-feira, a gente tem um espetáculo Convite ao Olhar, com o espetáculo de Santa Catarina, né, da Companhia de Dança Lápis de Seda, às 13 horas na Travessa dos Cataventos, uhum, aquela rua interna ali da Casa de Cultura. À noite acontece o espetáculo Memória na Ponta dos Dedos, do grupo Signatores. Uhum. Depois, na quarta-feira, a gente tem oficina de audiodescrição, oficina de dança com o grupo Diversos Corpos Dançantes. Uhum. E temos à noite, novamente, o espetáculo Convite ao Olhar, só que dentro do teatro, dentro, uhum, da Sala Carlos Carvalho. E no dia 27, temos às 18 horas um debate com as diretoras, né? São todas mulheres, uh-huh, né? As diretoras dos espetáculos, e à noite o espetáculo Diversos Corpos Dançantes. Então é um evento complexo. Bem grande, uhum, mas bom, vamos entrar agora nos Diversos Corpos Dançantes, uhum, então. Fala um pouquinho pra gente como é que é, tem um processo de improvisação aí, conta pra gente. É um espetáculo, né? Na verdade, é um projeto, uhum, da Carla Vendramini, que é diretora, professora do curso de dança na URGS, né? Que vem desenvolvendo esse projeto ao longo do tempo, né? Que ela desenvolve oficinas ao longo do tempo, ela tem projeto de diálogo com outros encenadores, com outros pesquisadores que, uhum, lidam também com essa questão, uhum, e isso resulta sempre num espetáculo, que é um espetáculo sempre diverso, é sempre um espetáculo diferente, porque ele é resultado desse processo que ela desenvolve ao longo do ano. Maravilha, muitas danças, coreografias aí que o público pode esperar. Vamos fazer o convite então aí novamente. Todas essas datas aí que ele nos passou, que o Gessé nos passou, e o Diversos Corpos Dançantes, que é no dia 27, né? 8h30 da noite, no Teatro Carlos Carvalho, né? Exatamente. Tudo na Casa de Cultura Mário Quintana. Tudo gratuito. Tudo, né, gratuito. Todos os espetáculos, as oficinas, os debates, né? Tá e ótimo. Trazendo uma reflexão que é extremamente importante, né? A gente pensando, assim, na arte não normativa, né? Por isso que esse projeto, ele sempre está inserido dentro de um contexto que foge a essa tradição, né? Uhum. Da arte, né? Do teatro ou da dança branca, né? Com corpos perfeitos. Exatamente. Saindo de toda essa estética. Obrigada. Gessé, para encerrar, uma dica para você se programar, hein? Na próxima terça-feira é dia do projeto Chapéu Acústico, uma ideia bem legal que acontece na Biblioteca Pública do Estado. E na próxima semana, o destaque é a banda Cartas na Rua, grupo que trabalha releituras de clássicos do folk, country, rock e bluegrass, que é uma música de raiz norte-americana e vertente da country music, além de canções autorais. A entrada é franca. Fique então com Cartas na Rua, um bom final de semana, até semana que vem. Cedo fico olhando as luzes se apagarem uma a uma, e o dia nasce e não saio do lugar. Vem até a janela.
descarregadas.